Hoje é o dia 1 de janeiro de 2019 e a temática dos últimos tempos tem sido as pedras. Houve uma demolição qualquer e eu vi nestes azulejos com bolinhas e com a Gaudi da favela. Não resisti e fui lá escolas. Antes que seja completamente destruído. Entretanto, temos andado aí atrás de pedras roladas, mudou-se bastante, fiz aqui uns arranjos. E isto são os meus tabuleiros, amostra de minerais: calcários, calcites, basaltos. Temos aqui esta de calcite, muito interessante, como se pode ver. E ali, mais um jogo de pedras, neste caso cinzentas, bastante interessantes também. Por todo lado. E ainda não acabei serviço. Este é o último carregamento. Está em bruto, cheio de terra ainda. E este quartzo, se pode ver, a pedra azulável é grande. Olá, Lá, aumente. Como é que foi? Correu bem? foi É o que bem interessa. caminha. É o que interessa. Então vou buscar mais pedras. É um passatempo. Castiço. Passei esta calcete. Quartos. Calcites. Óbvio. Aumente. Sozinho está bom. Quartos bastante interessantes. Calcite mais castiça, como sempre, massacrada para uma maquineta. Algumas que ontem limpei que ainda nem sequer tinha visto. Tratamento interessante. Pronto. Já continuo. Então, vamos lá.